Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base do desafio Hardcore Plus. E aparentemente, né, aqui tá tudo tranquilo, aqui já não precisa mais mexer em nada. Tudo vai funcionar aqui tranquilamente e bem, né? Ah, Marcelo, mas você não vai pôr bateria? Putz, nem precisa. Nem precisa porque tem os painéis solares e aí se caso faltar algum tipo de energia, tá, os painéis solares vão suprir pra cá. Então aqui nem precisa, aqui nesse setup aqui, nem vai precisar de bateria, porque gasta pouca eletricidade, porque não aquece tanto assim o vapor a ponto de ter um problema aqui a superaquecer as turbinas. Tanto é que as turbinas estão na temperatura que eu setei praticamente ali no nossos sensores aqui, né, Diago? Eu coloquei 50 graus aqui, elas estão 10 graus acima, o que é normal, o que é tranquilo, tá? Elas podem chegar até 99 graus, que não tem problema. Até 99 graus elas funcionam. Né, não pode passar disso, que aí elas param de funcionar, e realmente é um problema, certo? É, escaneou mais uma nova espécie aqui, topeira. Topeira deve ter passado lá no escaneador de criatura lá, aí deve ter entrado lá no negócio sem querer, aí é um problema dela, né? Mas depois a gente vê isso aí. Vamos dar continuidade aqui nesse asteroide aqui, que eu ainda preciso fazer a parte aqui da isorresina. Deixa eu subir mais um pouco essa água aqui. Subir mais alguns blocos, é aqui mais ou menos. Eu tô mandando rocha ígnea, tá? Mandei mais um pouco de aço também pra cá, e pra gente dar continuidade. Esse cabra aqui, ele atualmente, ele tá ocioso. Eu vou tentar, deixa eu ver o que eu posso fazer aqui, se pingar o magma lá embaixo, o magma não, o tungstênio. Acho que não vai ter problema nenhum não, mas eu não quero mexer com ele agora, vou deixar ele por último. Vamos focar nisso aqui, ó. Eu quero, de alguma forma, fazer um sistema aqui que eu aproveite o calor desse cara aqui, ó. Esse cara aqui, ó. Tá vendo? Tem 426 kg de hidrogênio por bloco aqui a 402 graus. A gente pode utilizar essa temperatura pra dar uma trabalhada naquele vapor. Né? No vapor que vai sair da resina. Tava pensando aqui numa coisa mais ou menos assim. Primeira coisa, pra tirar lá de dentro eu preciso... entregar eletricidade lá dentro, né? Pra entregar eletricidade lá, eu preciso de uma bateria. Vamos abrir isso aqui mais um pouquinho. Né? Senão eu não consigo construir. Deixa eu ver. Isso, ficou preso, né? Parabéns. Deixa eu abrir aqui. Agora, abre aqui. Vou botar uma bateria embaixo desse cabra aqui. Aqui, ó. Módulo de bateria. Beleza. Certo? Aí, esse módulo de bateria, ele tem que estar ligado na eletricidade. Certo? O que eu construí não, pô? Nióbio não. É... tungstênio. Aí lá dentro, aqui eu já tenho a saidinha de eletricidade. Então, a saída de gás é essa aqui mesmo, né? Não precisa de eletricidade, mas precisa das bombas aqui dentro. Vamos meter aqui umas duas bombas de nióbio pra aguentar essa temperatura. Puxar esse troço lá pra fora. Aqui pode ser com tubo de gás. Ah. Pode ser. Não tem problema não. Daqui pra cá. E aí, com isso, a gente consegue tirar daqui de dentro o hidrogênio. Deixa eu só ligar isso aqui na eletricidade. Assim, certo? A pressão aqui a gente nem precisa controlar. Não tem porquê. O mais importante vai ser tirar esse gás daqui de dentro. Tá, então, com isso aqui pronto, a gente já consegue tirar o gás daqui. Beleza. Fase 1 completa. Ah, peraí que faltou engatar aqui de novo, né? Assim. Onde é que eu vou fazer isso? Então, a água subiu aqui, mas não subiu o suficiente. Tem que subir mais um pouco. Peraí que aqui ele não vai alcançar. Deixa eu puxar aqui, ó. 3 tá bom. Mais 3 toneladas pra cima. Quanto é que eu tô de água lá dentro, hein? Deixa eu ver. 1000 quilos? Tem bastante já, né? Tem bastante. Tá, deixa eu gastar mais um pouco. Aí eu preciso controlar agora. Eu quero fazer tudo junto, tá? A retirada dos pacus, a fazer a isorresina. Eu quero tentar fazer tudo de uma vez. Tentar, pelo menos, né? Deixa eu pensar. Eu posso usar esse trilho pra tirar os ovos? Posso. Então vou fazer o seguinte. Vou criar mais uma salinha aqui, ó. Essa salinha aqui, o que que ela vai fazer? Ela vai controlar os ovos de pacu. Vamos fazer ela assim, ó. Assim. Né? Porque precisa ser uma sala diferente, né? Senão conta a mesma quantidade de ovos da parte de cá. E aí, como é que a gente vai controlar isso? Esse trilho, ele vai passar por aqui só pra fazer uma verificação e vai voltar pra cá. Assim que o jogo carregar. Carregou. Imba. Eu notei que o jogo deu uma melhorada na performance, tá? Depois do update. Tá visível pra mim isso. Deixa eu deixar aberto isso aqui.
E aqui dentro, o que, que a gente vai fazer? A gente vai ter uma saída de transporte. Uma saída de transporte e um sensor de criatura, né? Com o sensor de criatura, a gente pode contabilizar somente os ovos. E um sensor de criatura, assim. Conectar aqui e aqui. Certo? Então aqui a gente já tem uma maneira de deixar ovos separados aqui em cima aqui, certo? Aí ficou fechado. Então aqui ele vai ficar verde, contar somente ovos. Ele vai ficar verde enquanto tiver menos de 20 ovos. Vamos começar com 20, vamos ver. Depois qualquer coisa a gente tranca essa porta aqui também para aumentar exponencialmente aí a quantidade de peixe, né? Vamos ver, 20, vamos começar com 20, vamos ver o que acontece. Né, por enquanto tá sinal verde aqui, então enquanto não tiver 20 ovos aqui, não fecha, né? Então nunca vai passar nenhum ovo pra lá. Então aqui a gente vai tirar esse sensor daqui, não vou usar ele mais. E aqui a gente vai puxar também ovos de criatura, e a gente já vai ver funcionando já. Cadê? Lá embaixo, Marcelo. Aqui, ó, ovo de criatura. Pimba. Entregou. Vamos ver se esse troço já funcionando, vamos lá. Três ovos, já tem que ficar os três aqui. Pimba, pimba e pimba. Certo? Perfeito. Então já não tem ovo ali. Então esses ovos vão eclodir, né? E o Pacu vai cair pra cá quando chegar o momento dele cair. A gente pode controlar a quantidade de Pacu aqui embaixo pela quantidade de ovos aqui em cima. E aí a gente consegue ir controlando aos poucos. Vamos ver como é que fica com 20. Eu acho que 20 ainda é muito, tá? Eu acho que 5 seria o suficiente, talvez. Mas vamos deixar assim pra ver. Certo? E vamos deixar agora caindo aqui já as coisas aqui. Eu vou colocar sementes aqui também. Todas as sementes. Eu vou tirar o uso manual. Não, peraí. Antes de tirar o uso manual, eu só vou permitir sementes. Certo? Vamos permitir sementes. E aí, deixa eu ver. Eu vou tirar essas duas aqui da ponta, ó. Só pra eu colocar aqui um transformadorzinho. Porque eu não quero perder o acesso aqui a essa parte de dentro. Vai, meu filho. Tira. Ih, fez uma bagunça. Deu ruim alguma coisa lá dentro. O que que deu ruim lá dentro? Deixa eu ver aqui o que aconteceu. Eu acho que tem água demais já na... Água poluída demais, não. É... Areia. Areia? Acabou minha areia? Aí não, né? Deixa eu voltar lá. Temos um problema com areia. Deixa eu ver aqui o que eu posso aprontar. Deixa eu colocar aqui, ó. Posso atirar areia também, né? Lá do planeta... Eu vou atirar. Eles vão ficar se mijando todo aqui. Mas aí, né, mano? Vocês estão ligados, né? Aqui, ó. Vamos colocar aqui pra levar... Areia. Eu também não tenho areia no asteroide principal. Que legal. Na verdade eu tenho, né? Eu só não tô fazendo. Vamos voltar lá então e vamos resolver esse negócio da areia. É, aqui eles estão consertando o traje. Acho que cabe aqui, não cabe? Estruturas. Ele cabe, pera aí, Marcelo. Antes de construir, vê se cabe. Não, é claro que ele não cabe. Ele tem 4 de altura. Cabe aqui, ó. Não precisa de tanta energia assim. Desmonta aqui, desmonta aqui. E é bom que ele fica aqui perto aqui. Talvez eu coloque até um autocoletor. Refinar. Esmagador de rocha, de aço, claro, né? Ah, é fazer bagunça. Pode fazer. Aproveito pra fazer agora. Estranho, por que eles não estão fazendo bagunça lá no asteroide principal? Ah, acho que eu tenho regolito lá. É meio de filtração, né? Qualquer outra coisa que não seja rocha ígnea pode transformar em areia. Granito pra areia. Obsidiana pra areia. Não. Arenito pra areia. Posso sedimentar pra areia. Ó, resolve meu problema. Netbron, certo? 100 kg de granito vira 100 kg de areia. É um pra um. Perfeito. Voltou a resolver meu problema aí dos trajes. E aqui. Tá vendo? Contratempos, contratempos. Deixa eu ver como é que estão os ovos aqui. Quantas criaturas tem aqui dentro? Ah, ele não conta os ovos. Só tem os três ovos mesmo. E os Pacus estão felizes agora de novo, ó. Já voltaram a ficar felizes. Então, aí aqui tá... Eu botei pra subir, então quando não tiver mais espaço, vai subir ovos também pra cá. E aí é onde a gente começa a nossa brincadeira aqui agora, ó. Que ela vai ser o seguinte... Será que eu desço mais um aqui? Vou descer mais um aqui. Porque aqui não adianta muita coisa, né? Porque tem o cabo de alta tensão passando aqui. Vou colocar esse cara aqui. E tirar esse aqui, certo? Beleza. Vamos lá. Aqui podemos utilizar blocos normais, não tem problema. Fazer alguma coisa mais ou menos assim. Porque tá no vácuo, né? Então não tem problema. Não, acho que não pode ser assim. Porque eu vou precisar tirar o material daqui. Então eu tenho que deixar uma diagonal disponível. Bom, por cima ou por baixo, né? Se eu fizer tipo assim, ó. Se eu fizer tipo assim, será que dá certo? Só ver uma coisa aqui.
Se colocar um autocoletor, teria que ficar aqui, ó. Melhor colocar ele lá dentro, né? Porque aí ele troca a temperatura com o vapor. Então não tem porque ser desse tamanho. Vou aumentar mais um. E aí lá dentro a gente brinca com isso. Fazer assim. Tem escada aqui pra passar pro outro lado? Tem. Essa escada aqui de cima que não serve mais pra nada. Tira aqui, tira aqui. Tira aqui. E tira aqui. E você ficou preso, né? É. Acho que mais ou menos isso. E aí aqui... vai passar por aqui. Todos os ovos vão vir pra cá, né? Vai ter que ter uma verificação aqui dentro. Então vai passar, vai fazer assim, ó. Deixa eu abrir aqui pra trabalhar aqui dentro. Eu vou deixar uma área aqui dentro, que aí eu puxo o vapor também, né? É que o vapor que vai ser produzido aqui, ele fica no limite do que a turbina funciona, né? Que eu só preciso de 125 graus. Mas eu quero usar esse calor do hidrogênio. Vamos ver se vai... se vai dar bom. A ideia é mais ou menos essa. Então aqui eu vou ter outra verificação de criatura aqui dentro. Mais um sensor de criatura aqui dentro. Com mais uma saída logística. Ih, os ovos já estão passando. Já era. Aqueles pacu ali já era. Já tem 20 aqui então. Ô, louco! Muito rápido. Calma aí, calma aí. Saída de transporte. Deixa eu colocar uma porta aqui, que aí eu consigo entrar e sair. E aqui continua sendo uma sala. Mais ou menos assim. Eles não vão conseguir construir por cima, né? Tem que dar uma passagem pra eles. Peraí. Se eu abrir aqui, vai passar oxigênio poluído pra lá. Não faça isso, Marcelo. É mais fácil... O que é mais fácil? Fazer uma escada aqui, né? Pronto. Mas consegue construir lá em cima. E aqui... não, tá errado. Não pode ser isso aqui. Vai passar comida aqui também. Apesar que... Não, pô. Todas as comidas vêm pra cá. Não faz sentido isso aqui. Tudo vai vir pra cá, porque aqui vai ter um autocoletor que vai puxar o excedente. Vai ter um autocoletor aqui dentro. Deixa eu fechar aqui a parede de fundo. Vamos ver aqui, eu tenho algum novo? Não tenho nenhum novo, vamos usar esse aqui. Fecha logo tudo, né? Bom, bonito. Acho que eu vacilei aqui com esse sensor de criatura, não precisa. É só a saída mesmo aqui. Não tem problema cair toda a comida aqui, porque o autocoletor ia tirar daqui de qualquer maneira os ovos. Então eu só desconecto aqui, ó. Só desconecto aqui. E aqui vai ter carregador de transporte de... Pode ser aço, não vai chegar nessa temperatura, nem ferrando. Se chegar, tá, tem uma coisa muito errada. Aqui e aqui. Só que esses ovos que estão caindo aqui dentro, aqui, eles não podem ficar no chão. Eles têm que ficar dentro de um armazenador. É aqui onde entra o armazenador Inteligentovsky. Aqui dá pra pôr dois, ó. Cabe ovo pra cacete. E aqui... eu não posso pôr tudo no alimento. Apesar que o ovo é considerado alimento, né? Comestível, tudo menos o ovo cru. É isso. Tudo menos o ovo cru. Preciso trazer eletricidade pra cá. Ah, deixa eu colocar aqui, falar nisso. Já tinha esquecido já. Você. E aí você vai conectar aqui. E você vai conectar aqui, certo? Um transformador é o suficiente, tá? Ele alimenta tudo isso aqui tranquilo. E aí aqui nós vamos colocar pra tirar tudo e jogar lá pra dentro do aquário. Tudo aquário, certo? E aqui eu preciso de energia também. Pior que eu posso usar esse fio aqui também, viu? Tem motivo pra usar esse fio? Pior que eu não tenho. Eu posso só colocar um adaptador aqui, ó. Adaptadorzinho potente aqui. Pimba, tem o material pra cacete aí, né? Adaptador potente. Tungstênio. A dar com pau em doido. Assim. Esse aqui não precisava. Não sei o que eu tô fazendo aqui. Assim, certo? O que que vai vir pra dentro disso aqui? Ovos de criatura, certo? E não permite o uso manual. Nós vamos trazer tudo pra cá que tá lá embaixo. Ó, pegou todos ali já, ó. Fui trollado já. Eu acho que eu vou dar uma parada de tirar a água daqui por enquanto. Por enquanto a quantidade de água que tem lá tá boa. Ele vai ficar falhando aqui, tá? Mas é só o tempo de... de tirar todo o material que tá no chão. Essa parte aqui, por exemplo, já tirou quase tudo. Certo. E aí, esse cara aqui, ele vai jogar pra cá tudo que for alimento, que vai pro pé da árvore aqui. Tá? Aquele peixe ali, coitado, né? Esse ovinho de pacu aqui, já era. Ovo de pacu. Aí, tá vendo? Trouxe pra cá todos os ovos de pacu. Nossa, já tinha um monte já. E aqui eles vão virar ovo cru. Sobrou algum ovo aqui? Ah, os filé de pacu. Os filé de pacu estão caindo aqui. Esqueci que aqui também puxa o filé de pacu. Vamos fazer o seguinte, então. Vamos colocar um filtro. Ó, caindo tudo aqui. O material tá vindo lá de cima. Ó, as sementes, ó. Tudo vindo pra cá. Ó lá.
O filé de pacu tinha que ir pra lá. Tinha esquecido que aqui também sai os filezinhos. Vamos colocar um filtro aqui então. Filtro de sólido. Que ele vai ficar nessa posição aqui. Ao contrário. Ficar nessa posição aqui. Não é uma boa posição pra ele ficar. Aqui não dá pra pôr, por causa da escada. Olha lá, um filé de pacu vindo, ó. Eu posso pôr aqui, ó. Tem que fazer uma gambiarrazinha aqui. Porque eu tenho que pôr uma ponte ali pra evitar. Vamos fazer isso aqui. Tô pensando muito não, que não evolui nada aqui o negócio. Coloca uma ponte aqui, ó. Assim, certo? Isso aqui não tem. Aqui nós vamos filtrar... comestível. Filé de pacu. Energia pra esse negócio. E aí, o que não for filé de pacu, ele vai jogar pra cá, pra cima. Que seria os ovos. E aí a gente vai fazer uma verificação aqui. Se não tiver o suficiente, ele vai embora pelo caminho normal. Então, esse trilho aqui vem pra cá. É isso, ó. Até que não ficou tão gambiarra assim. Pequeno ajuste. Pronto, tá feito o filtro. Vamos testar pra ver se o filtro funciona. Mata um pacu aqui pra mim. Tome. Vamos ver. Tá fugindo o mardito. Ah, aqui, passou. Filé de pacu. Certo? E aí o filé de pacu vai cair aqui. Vamos ver. E vai ficar aqui. Aí ele já vai vir pra cá, pro carregador, porque é tudo comestível aqui, menos... Olha lá. Já cai e a árvore já arrebenta. Menos o ovo cru. Que vai vir pra cá, pra dentro. Porque o ovo cru, ele vai ser cozido aqui dentro. Então, vamos pensar aqui, ó. Agora eu preciso trazer pra cá a resina. Então, a resina vai subir por aqui e vai descer aqui. Toda a resina. Saída de líquido. Pode ser que ela vai pingar aqui no chão, mas é exatamente isso que eu quero. Por enquanto eu vou dar o clears aqui, né? Porque tá ligado, né? E agora só falta o calor. Como é que esse calor vai funcionar? Nós vamos utilizar uma válvula, provavelmente. Porque o restante desse calor, ele vai voltar lá para dentro. Esse gás. Então, como é que a gente vai fazer isso? Vamos ter uma válvula de gás aqui, uma válvula de gás aqui, dessa forma, que ela vai puxar esse material e trocar a temperatura aqui dentro, dessa forma, e depois ela volta para cá, certo? E aqui é a mesma coisa. Vem daqui para cá. Não, tá errado. Tá errado, é o interrompedor, não é a válvula. Zé. Desmonta aqui, assim. Ele não aquece, né? Já teve uma época no jogo que aquecia a válvula. O interrompedor aquecia, ele gerava calor. Várias coisas no jogo foi removido a geração de calor própria. Uma das muito importantes foi o sistema de tubo, né? Esse cara aqui, ó. A estação de lançamento, ela gerava calor e não era pouco. Né? Agora ela não gera mais calor. Isso aqui vem pra cá. Não, nióbio não, pô. Tá construindo de nióbio os negócios tudo aí, Marcelo. Tá maluco, pô. Certo? E agora falta a automação, que é o que vai controlar a temperatura aqui dentro. Então, um sensor térmico que vai aqui, que vai controlar a abertura dessa válvula aqui, dessa forma. Tá, pera aí que provavelmente já começou a puxar o gás pra cá. E eu não quero que fique girando o gás aqui por enquanto. Então, clears aqui. Vai passar uma bolinha só, né? Isso, beleza. Que ela vai voltar para cá. E aqui, toda vez que a temperatura estiver abaixo de 130, ele vai ficar verde. Né? Atualmente está nessa temperatura aí porque ainda não começou a girar. Só que é o seguinte, aqui vai começar a acumular vapor, acumular vapor, acumular vapor. Né? Enquanto tiver resina, vai acumular vapor aqui. Uma maneira de eu tirar esse vapor daqui de dentro seria com uma bomba. E aí eu poderia fazer um tratamento desse vapor. Mas se eu deixar a bomba lá dentro, eu já garanto que eu consigo tirar pelo menos o vapor de lá. Então vou meter lá dentro uma bomba de gás, pode ser de aço. Não, é impossível passar da temperatura. E puxa pra fora só o tubo, que depois a gente vê o que que faz. E liga aqui. Deixa eu puxar uma automação, sei lá, de gás, sensor de ar. Eu posso pôr aqui, ó, pra ele definir pra mim quando que essa bomba liga ou desliga. E aí, o que que falta? Falta nada. Acho que não falta nada. Aqui só tá ficando ovos de criatura agora. Já tem um monte já de novo. Muito rápido. Muito bom. Deixa eu ver como é que tá a água lá dentro. Ah, gasta rapidão, né? Mas e o oxigênio, como é que tá? Ah, já tem 500 kg de oxigênio aqui de novo, pô. O certo era eu colocar um sensor. Só que o sensor é só 20 kg, né? Ele só passa, mas seria o suficiente, eu acho, viu? Colocar um sensor pra abrir essa água aqui, ó.
que vem pra cá, ó. Só que aí ficou ruim agora fazer isso aqui, né? Se eu abrir essa porta aqui, tem uma bomba lá dentro, lá de 500 kg de oxigênio. Melhor não. Deixa assim. A água tá baixando aqui de novo. Deixa eu fechar mais um pouquinho aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Certo, o importante é que tudo é a mesma água e os pacu tão felizes e comeu do alimentador. Agora não fica mais ovos aqui dentro. E o próprio carregador aqui, ele tá colocando as sementes aqui dentro. Deve ter semente aqui já. Olha lá, semente. Vamos ligar isso aqui. Primeiramente, vamos travar essa porta. Ninguém passa. Trancada. Pronto. E aqui vai ser o seguinte. Eu não sei se os ovos... Se eu vou ter problema com os ovos, seria melhor eu... Essa frase ficou estranha, mas seria melhor... Eu talvez fazer um loopzinho para separar os ovos crus aqui dentro. Pera aí, deixa eu fazer mais uma coisa aqui. Vou colocar no automático isso aqui. Eu consigo colocar para fazer só um loopzinho aqui de leve. Ele ficaria assim, ó. Aqui. Ele já tá conectado na eletricidade, não, né? E aí eu faria isso aqui, ó. Vocês estão entendendo o raciocínio? Aqui. E ele voltaria para cá. Assim. E aí aqui eu ponho uma ponte. Tá? Por quê? Porque quando começar a concentrar muito ovo cru no mesmo lugar, as comidas elas são feitas de gosma genética, que tem mais de 3 de calor específico. Então se, tipo, acumular, sei lá, 10, 20, 30 quilos no mesmo lugar de ovo cru, não vai aquecer tão fácil quanto fazer ele girar numa massa menor dentro do calor do vapor. Essa é a minha ideia aqui. Vamos... Vai alguma automação nisso aqui? Não, né? Não, não vai. É porque esse aqui vai entrar ovo cru só nele. É a eletricidade que vai aqui, Marcelo. Eletricidade. Aqui, ó. Pimba. Ó o tanto de ovo chegando aí. Eita, pô, aí. Tá maluco. Tome, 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 tome. Nossa. É, eu tenho que voltar a puxar água daqui, né? Minha água lá já... Bom, por enquanto ainda tem oxigênio. Então é só na emergência aqui mesmo. Olha lá os pacuzinhos, ó. A árvore não vai bater neles, não? Olha que árvore sacana. Ignora os pacus. Por que que você fez isso aqui, Marcelo? Bom, para quem não entendeu, isso aqui é a reposição dos pacus do aquário. Tá? Por quê? Porque se eu manter esses ovos dentro da mesma sala desses aqui, o que que vai acontecer? Eles vão lotar, né? Por isso que eles ficavam lotados e diminuía a reprodução. Mas atualmente aqui eles estão botando... Mano, eles estão tá aumentando 67% por ciclo. Então, em menos de 2 ciclos, sai um ovo de pacu de cada um desses pacu que tá aqui. Que atualmente são quantos? Vamos ver. É que eu coloquei 20 ovos ali, que eu quero ver com 20 ovos quantos eu consigo manter aqui dentro. Atualmente tem 19, que é um bom número. Só faltou eu permitir eles entrarem aqui para construir, né? Eu tirei a... Aí, pronto. Agora vai. Ah, vai ficar legalzinho isso aqui, tá? Vai ficar bem legal. Não. Não vai ficar legal. Faltou uma coisa importante que eu acho que eu vou ter que tirar um armazenador desse. Muito importante. Só que tá passando trilhos em cima. Eu preciso tirar daqui a isorresina, pô. É... Eu não preciso realmente tirar tudo. Eu posso só mudar esse trilho aqui de lugar, ó. Se eu ponho uma ponte aqui... É isso mesmo. Aqui, ó. Tira aqui. Tá vendo? Já ia esquecendo um negócio importantíssimo, pô. Esse aqui sai fora. Esse armazenador aqui sai fora. Dá uma limpada aqui dentro. Olha o tanto de ovo de pacu que ele tá sugando aqui. Quantos cabe dentro dele? É, no caso ele tá mostrando que só tem um. Pera aí, vamos ver. Ah, dá pra ver sim, ó. Cabe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí puxa de 10 em 10. Bom saber. Essa informação eu não tinha. Aqui eu coloco mais um desse, ó. Certo? E aqui eu coloco uma ponte. Pra ela dar o giro aqui, tá? E... Pra finalizar, a saída da isoresina daqui de dentro, puxando daqui, ó. Que ela pode cair... A princípio, vamos já jogar ela aqui no chão. Não tem problema, não. É, tem problema porque tem um cabo aqui, né? Pera aí, cancela isso aqui. Joga ela aqui em cima aqui, por enquanto. Depois a gente vai dar um destino pra ela, que ela tem que voltar pra casa. Então aqui é ovo cru, ingrediente, não, comestível, ovo cru. Certo? Já deve ter ovas aqui que estão quase estragando já. Essa aqui, por exemplo, tá 52%, né? Mais 5 ciclos. Já tá ligado na eletricidade? Não. Liga aqui. Acho que agora foi, né? Tá vendo? Já esquecendo um negócio importantíssimo. Pô, tirar a isoresina daqui de dentro. E aqui, isoresina. É, não tem ainda porque eu não produzi. Tem que esperar produzir pra filtrar.
Acho que agora foi. Deixa eu limpar aqui dentro. Tira coisas desnecessárias daí. Mano, por incrível que pareça, ficou com o tamanho perfeito sem querer. Ah não, sobrou um espaço, ó. Ainda tem um espacinho aqui pra colocar alguma coisa aqui, ó. Mas como passou o cabo de automação, tá passando fio, tá... Foi praticamente a conta aqui. É só isso que tem pra cá? Move pra cá pra fora aqui, ó. Mostra pra cá pra mim, por favor. Obrigado. Pronto, vamos trancar. Proíbe o acesso. Agora sim. É, primeira coisa. Mandar pra lá a isoresina. Eu acho que essa bomba tá numa posição errada, tá? Eu acho que eu vou ter que mexer nessa bomba. Ou eu vou ter que descer esse bloco aqui. Eu coloquei essa bomba errada. Certeza, certeza. Já já vocês vão descobrir por quê. Começou a bombear. Por enquanto, tudo dentro do esperado. Pingou lá dentro. Certo? E agora aqui a gente conecta aqui, ó. Pra começar a transferir esse calor. Ó. O hidrogênio tá passando aqui já a 400 graus, ó. Certo? E ele já tá trocando temperatura aqui, ó. Vamos ver quanto que ele tá saindo daqui de dentro. Tá saindo a 50, 48, tá? Por quê? Porque tá trocando temperatura com todos esses blocos aqui, né? Eles estão tudo encostados um no outro. Mas o mais importante, ó, é que o hidrogênio tá entrando a 400 graus e tá saindo lá na ponta lá, ó, a 56. Tá? E ele vai misturar com o hidrogênio que já tá lá dentro. Então a gente vai começar a dropar a temperatura muito desse hidrogênio. Deixa pingar aqui tudo. O importante é que tá subindo a temperatura, tá vendo? 62, tá vendo? Tá indo na manhinha. Quando bater 130, ele vai fechar essa válvula. Até porque tá um pouco lento aqui, porque esse aqui tá puxando no momento, ó. Né? Mas quando esse aqui parar de puxar também, aí ele vai ficar direto sem parar. Nossa, tá vindo muito quente, mano. 401 graus. Como é que já tá? Já tá 80 graus. Agora tá subindo mais rápido a temperatura. Tá trocando... Trocando bem a temperatura agora. Né? Quando der aquela explosão de vapor aqui dentro... O que, que vai acontecer? Vai dropar de novo a temperatura rápido, porque aqui dentro tá tudo no vácuo ainda. Então essa temperatura vai desmontar quando, né, vai cair de uma vez. Olha lá, vapor, certo? Água. Dropou a temperatura, como eu falei. E aí agora vai voltar a subir. Essa bomba aqui, deixa eu desligar ela. Pronto, aí. E continua. Ó, já tem isoresina no chão, ó. Agora vamos filtrar pra tirar ela daqui de dentro. Isoresina, ó. Pimba. Certo? Tira a isoresina daqui. Olha lá, e ela já vai começando a acumular aqui. Ai, caramba, tá na diagonal, ele tá... Tá de sacanagem, né? Ai, meu Deus do céu. Muito bom. Muito bom, Marcelo. Ninja. Pronto, aí, pronto. Aí, pronto, agora sim, isoresina já aqui, ó. Já tem 3 kg de isoresina. Ó, já tem vapor aqui dentro, ó. Cada vez vai ter menos isoresina e mais vapor. Eu ainda tenho muito hidrogênio quente lá dentro, tá? Foram ciclos e mais ciclos. Quer ver? Já já vai dar problema essa bomba aqui, ó. Ela tinha que colocar ela de cabeça pra baixo. Já já vocês vão entender. Deixa só ela terminar de puxar esses 200 kg que tem aqui. Vocês vão falar, putz, mano, como é que tá o ovo de pacu? O primeiro que tava 52%, agora tá 36% a viabilidade dele. Olha lá, o vapor... Tá vendo? Trocando temperatura com todos os blocos. Ainda tem bloco aqui a 70 graus, ó. Olha lá, 77. Tá, então enquanto tudo isso aqui não tiver na mesma temperatura, ele vai equalizar, né? Sempre o jogo tende a equalizar a temperatura. O jogo e a vida real também, né? A vida real, a temperatura também tende a igualar. A troca de temperatura é constante. Lembrando, não estou gastando hidrogênio, tá? Eu estou gastando o calor que está no hidrogênio. E aí, por consequência, o que vai acontecer? A temperatura dentro da cápsula aqui do hidrogênio também vai começar a cair. Mas vocês podem ver que ainda nem mexeu. Está 400 graus travado ainda, ó. Mesmo soltando hidrogênio frio aqui, ó. Tá vendo? Aqui já baixou 8 graus aqui na ponta. Só que no restante, ó, a cápsula ainda está toda a 400 graus. Então a gente vai puxar todo esse calor de volta. Isoresina, já temos 20 kg. E subindo. Isso a gente só vai ver funcionar mesmo sem parar e bonito quando começar a cair o ovo cru aqui. Quando começar a cair esse ovo cru no chão vai ser bonito. Porque a gente vai ter uma troca constante de temperatura do ovo cru com o vapor. O ovo cru, ele cozinha, ele vira omelete a 70 graus. Então precisa de pouquíssima temperatura para fazer isso acontecer. E acontece muito rápido, porque o trilho aqui vai fazer com que ele separe de 20 em 20 quilos. Subiu para 40 quilos já de isoresina. Olha lá, isso que eu falei, ó. Isso que eu falei. Vocês estão vendo que ela tá aquecendo? Quando ela chegar a 75 graus, ela vai quebrar. Eu tinha que ter colocado ela de cabeça para baixo. Deixa eu descer aqui. Ainda bem que eu consigo entrar lá. Sem tirar o dióxido de carbono que tá lá dentro. Descer aqui. Aí eu consigo descer aqui... Tem que trocar isso aqui por uma escada.
Desmonta isso aqui. Não, pô, coloquei um bloco de novo. Coloco uma escada aqui. Aí eu consigo entrar lá. O Pacu já desceu. Vacilão. Eu não posso deixar esses Pacus aqui não, tá? Tem que tirar eles daqui urgente. Mover para... Toma uma lapada pra ficar esperto. Deixa eu mover eles pra cá. Pra cá. E cadê o outro? Esse negócio de mover criaturas, o jogo simplesmente matou. Matou a armadilha, né? Que já não servia pra nada. Essa bomba aqui eu tenho que virar ela de cabeça pra baixo. Ou trocar por uma bomba grande. Aqui, ó. Tem que fazer isso aqui, ó. Assim. Isso. Vai tomando essas lapadas aí. Isso. Toma você também. Tá dizendo que não consegue entrar ali pra pegar? Por que não? Não consigo nem marcar o mover. Deixa eu ver o que tá acontecendo aqui. Tá inacessível? O que que é? Ah lá, viu como a bomba já puxou aqui e parou? Ah, agora foi, ó. Rapaz, eles estão tomando umas lapadas bonitas, viu? Ó, 20 ovos aqui me pareceu muito. Porque já aumentou pra lotado. Eu vou mudar esse sensor aqui pra 10 ovos. 20 é muito. Deixa eu limpar isso aqui. Que não precisa também, né? Só pra machucar os duplicantes mesmo. Olha lá, ó. É isso aqui, ó. A válvula só vai deixar passar pra cá o hidrogênio quando a temperatura tiver, né, abaixo da temperatura que faz o... a resina virar isorresina. Tá vendo aqui? Ela tá a 126, ela virou essa aqui agora, ó. 126, é a 125 que ela vira, tá? Mas como tem aquela margem de erro de troca de temperatura, aí ele fica dando essas pingoladinhas aí, ó. 126.8, 127, vai, mano, vira. É a última gotinha de resina que tem aí pra virar. Deve ter coisa ainda muito fria aqui, ó. Não, 129, 130, a porta tá 131 já. 130, essa resina aqui no cantinho. Deve ser a quantidade, é muito baixa. 3 quilos, não, 3, 4, quase 4 quilos, pô, não é pouco não. Vamos aumentar aqui então pra 135. Lembrando, tá, não pode passar de 160, que senão a isorresina vira... Ah lá, virou. Senão a isorresina vira nafta. Bom, acho que foi, né? Acho que foi, o Lírio Milagroso é... não precisa de nada, né? Ele vai dando uma subidinha na temperatura aqui. Mas eu acho que ele vai se autorregular. Eu não tenho certeza se ele reseta a temperatura quando ele nasce de novo. Boa pergunta. Deixa eu ver um que tá bem recente aqui. Ó, esse aqui tá 9%. A temperatura dele é 44.1. Os grandes, que já estão aqui já, ele tá com a temperatura de 47.8. Esses que estão perto aqui de onde aquece, 53.4. Eu acho que reseta. Eu acho que reseta a temperatura, tá? Não, não reseta porque esses aqui estão grandes já e estão com a mesma temperatura do lado. É, então a gente vai ter que fazer um micro gerenciamento aqui dessa temperatura. E agora vamos esperar o ovo cru virar omelete pra gente ver o sistema realmente funcional. Né? E aí só vai ficar faltando o quê? Remover daqui de maneira automática a isorresina. Isorresina e o restante das coisas, né? O tungstênio, que também tem bastante. Ainda tem esse vulcão aqui para ele. É o último, né? A última coisa é esse vulcão aqui, que eu deixei por último mesmo. Foi proposital. Vamos ver quanto falta aqui para esse cara virar omelete. Vamos lá. 13. Tá, vou aguardar aqui, aí eu já retorno. Vamos lá. Já tá, chegou aqui, ó. Viabilidade do ovo, ó. 0.8. Ou seja, se esse ovo tá com essa viabilidade, os demais tá tudo próximo a isso, tá? Então vai começar a cair aqui um monte de ovo cru. Só vamos ver se o loop vai estar funcionando da maneira correta aqui. Vamos ver. Caindo ali a porcentagem, 0.1 e pimba, ovo cru. Pegou o ovo cru, passou, girou, caiu de novo. Pegou, é 2 quilos, né? Tá pegando. Olha lá, omelete, joga pra lá. Dá uma baixada na temperatura do vapor, é claro. Você viu que ele teve que dar duas voltas pra conseguir virar o omelete? Ele teve que dar duas voltas. Caiu lá embaixo, a árvore já amassa, já produz a isorresina, a bomba puxa e... volta pra cá pra cima, olha lá, mais ovo. Agora é um ovo atrás do outro, agora vai, ó. Agora engatou. Olha que coisa linda. Ei, amigo, é bonito demais, ó. Mechanics o nome disso, tá? Isso aqui é mecânica, mas é o suco, puro suco da mecânica. Eu tô usando a temperatura de uma coisa que tava guardada, certo? Eu tô utilizando o excedente das ovas de pacu, transformando direto, né, dando um boost na caloria, porque o ovo cru, ele tem... Quanto tem o ovo cru? Tem, acho que 3 mil e pouca, né? Caloria, o ovo cru. Sozinho, 1 quilo de ovo cru. E aí, quando você transforma em omelete, ele vai para 5 mil e alguma coisa, se eu não me engano. Tá? Então você dá esse boost na caloria e, ao mesmo tempo, dá o boost do...
Olha lá, virou omelete, ó. 50 mil calorias de omelete. Só tem um detalhe, hein? Será que a árvore vai conseguir consumir isso a tempo? Ele tá numa atmosfera estéril, ó. 103 mil calorias. Talvez a gente tenha que dar uma dropada na temperatura desse omelete. Ó, ele tá baixando a porcentagem na mesma, no mesmo rate que a árvore tá comendo, o experimento tá comendo. Eu não imaginei que ia dar tanto o omelete assim de uma vez. Não, ó, ficou 95% e foi para 92, 91, 89 a 94%. O problema é que vai começar a cair mais omelete e eu não sei como é que o jogo vai contabilizar esse frescor. Ó, caiu mais. Ah, ele separa. Ele separou, mas a árvore tá comendo o que cai por último. Esse era meu medo. Tá, e o que eu tava comentando, né, a respeito de transformar em omelete, é que você leva o ovo cru, que é uma qualidade menos um, né, terrível, para um ovo, para uma comida de qualidade, mais dois, né, regular. Que já é meio do caminho, né? A maior qualidade que tem, se eu não me engano, é cinco, não é? Deixa eu ver aqui a tabela aqui. Ah, estamos falando aqui de qualidade 5, a maior que tem. Excelente, que é a quiche de cogumelo e o pão apimentado, mas falta o hambúrguer congelante, que eu acredito que seja 6, né? Deixa eu dar uma olhada se está aqui na wiki do jogo aqui. Hambúrguer congelante. O hambúrguer, é isso mesmo, divina, mais 6. Né? Mas tudo bem, mais 2 é o meio do caminho ali. Qual que é a importância, Marcelo, da qualidade da comida que você fornece para o experimento 52B? A velocidade que ele converte calorias em resina, tá? Quanto mais baixa a qualidade da comida, mais ele demora e, se eu não me engano, mais rápido ele atinge o ponto de aquecimento. Apesar que faz um tempo já que eu não vejo a árvore parar para resfriar, né? Faz algumas atualizações que eu não mexo com o experimento 52B, tá? Atualizações não, né? Faz algum tempo e eu não tô vendo ele parar para resfriar, tá? Porque ele chega um certo momento que ele tem que parar para dar uma descansada. E isso, se eu não me engano, era meio que rápido. Mas a princípio, não tô vendo isso acontecer mais. Ao que tudo indica, ele vai conseguir consumir toda essa caloria. A minha produção de isoresina agora fica incessante. Já estamos falando aqui de 106 kg de isoresina já. E agora não para. Vai pingando, já vai virando a isoresina e ele vai mandando embora. Já alcançamos o loop perfeito e tudo está funcionando como deveria em Catingudo. Certo? O mais puro suco da mecânica sendo espremido aqui para vocês hoje nesse episódio. A gente se vê no próximo. Valeu. Falou. Watching it end.